Aí, rapaziada, já em casa, olha só que coisa bonita, olha aí. Olha aí. Olha o que essa menina faz, olha. Entendeu, galera? Com ela é. Entendeu? É sucesso garantido, viu? É a HT80 adição, viu, galera? Show de bola, meu irmãozinho. Lindo, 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 meu irmãozinho. Veterano aí em ação novamente, viu?